Olá, meus amigos. O meu convite é muito especial. Para quem não me conhece, eu me chamo Mário Mota, sou âncora do Jornal do Almoço da NSCTV de Florianópolis, Santa Catarina. Estou caminhando para 35 anos de apresentação do mesmo telejornal, na mesma emissora que antes se chamava RBS. E terei um prazer imenso de conversar com vocês um pouquinho sobre a minha vida, sobre a carreira. No N1 Entretenimento. Um abraço carinhoso a todos os companheiros deste site, deste portal, pelo convite. Eu gostaria muito que vocês nos prestigiassem, tá certo? A data, a forma de acesso e tudo mais vocês receberão e eu quero contar com a sintonia de todos vocês. Um abraço carinhoso e vamos fazer uma ótima live. Estamos começando mais uma entrevista aqui para o portal, e dessa vez recebemos o apresentador do Jornal do Almoço, Mário Mota. Boa noite, Mário. Boa noite para você, meu querido Valentim, boa noite para o Guilherme, boa noite para todos os nossos telespectadores do N1 Entretenimento. Você bem disse, Jornal do Almoço de Santa Catarina, eu faço a especificação que temos o Jornal do Almoço do Rio Grande do Sul. A RBS já foi a comandante dos dois estados, com cerca de 22, 23 emissoras, mas houve uma separação há algum tempo não muito tempo. Continuamos com a, a, os nomes dos programas em Santa Catarina, embora de um tempo para cá nós é, tenhamos passado a chamar-se NSC Comunicação. Então, NSC-TV Santa Catarina. Jornal do Almoço daqui para o estado todo, embora tenhamos seis emissoras que abrangem Santa Catarina. É um prazer muito grande poder conversar com vocês e agradeço a oportunidade que vocês me oferecem. É um prazer também, Mário. É, em nome do, de todo mundo do portal, a gente agradece pela oportunidade de estar conversando com você, um ícone da comunicação, não apenas de é. Santa Catarina, mas também de todo o Brasil. Né? Muito obrigado, Magina. Pois é. Aí a gente queria saber é, como que você começou na televisão. A gente sabe que você veio de uma família circense. Como era a, a tua vida antes do jornalismo, quando você era criança com os teus pais, o circo, antes a gente começar aqui a entrevista, você estava falando que você viajava com os pais. Como era? Meus pais tinham uma dupla caipira sertaneja em São Paulo, na década de 40. Curiosamente, eu acho que eu tenho até uma... Então, é, meu pai e minha mãe mais ou menos aqui, aí. Os dois tinham um programa na Rádio Bandeirantes, um programa de auditório. Minha mãe, com um primo dela, chamado Pai que é autor do Beijinho Doce, que beijinho doce, que ela tem. E trouxeram de Paraguaçu Paulista para São Paulo as primas, as irmãs Galvão, que são primas da minha mãe, a Mary a marilene E meu pai veio do Vale do Paraíba, divisa de São Paulo, Rio, com Minas Gerais. Tinha uma, uma dupla com o meu tio, com uma moda de viola. Então era. Irmãos Mota, Mota, o Mário, meu pai, Motinha, e Inhopai e filha, os primos. Minha mãe é desse lado. Se conheceram pelos corredores da Bandeirantes, desfizeram suas duplas originais, se casaram, compraram um circo. E montavam esse circo na periferia de São Paulo. Passou a chamar-se Circo Teatro Motinha e Inhafia. Você observa que esse circo era armado na periferia de São Paulo. Como os velhos e antigos circos, teatros que nós tínhamos pelo Brasil. Na primeira parte, um drama, uma comédia, um melodrama, uma companhia teatral, com várias peças montadas, e na segunda parte, um show musical. Eu acabei nascendo em 1952, quando o circo estava na cidade de Santo André, no ABC Paulista, praticamente na Grande São Paulo. E eu nasci muito doente, o, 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 o clima de São Paulo era muito úmido, a famosa garoa paulista. São Paulo era conhecido como Terra da Garoa, por isso, os demônios da Garoa, por exemplo, é o nome de um conjunto que até hoje é conhecido, exatamente com essa, com essa denominação. E o médico disse ao pai que pegasse o circo e fosse para o interior, porque o clima era mais quente, mais estável. E meu pai fez isso, pediu demissão da Bandeirantes com a minha mãe, e nós fomos para o interior e eu fui criado neste circo, viajando pelo interior de São Paulo. Até os 14 anos eu vivi em circo. Eu estudei em circo até a oitava série do antigo ginásio, fazendo 15, 16, 18 transferências por ano, muita dificuldade para estudar. Mesmo assim, meus pais fizeram muita força para que eu pudesse ter acesso ao estudo. Eu e meu irmão mais novo, nós somos em dois. E quando eu estava é, chegando na oitava, para entrar no segundo grau, meus pais decidiram vender o circo e fixar a residência numa cidade. E o fizeram numa cidade chamada Tupã perto de Marília, Araçatuba, Presidente Prudente, que são as cidades mais conhecidas naquela região oeste de São Paulo. Compramos um pequeno hotel, meu pai vendeu o circo, compramos um pequeno hotel, e meu pai voltou a fazer um programa na rádio local, na Rádio Piratininga de Tupã, como hobby, para matar saudades. Mantinha o um hotel, e eu comecei a ir com o pai para a rádio, brincar de fazer locução, 13, 14 anos. Quando eu percebi, eu estava trabalhando na rádio, porque era assim que se começava naquela época. Quem tinha alguma facilidade de improviso, quem conseguia contar uma boa história como um repórter, quem tinha uma voz, não precisaria ser um vozeirão. O ideal é que fosse. Porque para trabalhar em rádio naquela época, você tinha que ter uma bela voz. Mas se você não tivesse voz, mas completasse com raciocínio, com facilidade de comunicação você tinha a chance. E eu acabei aprendendo tudo que eu, que eu sei até hoje, na base numa pequena emissora de rádio, chamada Rádio Piratininga de Tupã, onde começou o Pedrinho Bassan, esse menino da Globo, que é meu querido, quando tinha 4, cinco anos, quando eu já trabalhava na rádio. É, Oswaldo Maciel, narrador esportivo da Rádio Globo. Osmar Santos é da mesma região, Oswaldo Cruz. Faustão é dali. Fiores de Lioca, enfim, os grandes nomes do rádio brasileiro Surgiram daquela região oeste de São Paulo. E eu nunca pensava em fazer televisão. Vim fazer televisão em 1981, no interior de Santa Catarina, na cidade de Lages, primeira afiliada do SBT, chamada TV Planalto de Lages, que é até hoje o SBT Santa Catarina. SBT aqui não tem duas emissoras, tem uma única emissora em Lages, não é na capital, e retransmite a sua programação para o estado todo. Foi aí que eu comecei em televisão, mas vim para Lages por outros motivos. Eu acabei fazendo educação física, minha formação universitária. Eu sou pós-graduado em educação física infantil e tenho seis cursos técnicos. Sou técnico formado, com diploma na parede, em basquete, vôlei, atletismo, natação, ginástica olímpica e futebol. E pós-graduado em educação física infantil, fisiologia da educação física infantil. E vim para cá porque o Estado precisava de professores licenciados. Mas, paralelo à educação, eu nunca deixei a comunicação. Eu sempre continuei fazendo um bico em rádio, mesmo que não fosse para ganhar dinheiro, mas para manter a relação com comunicação, porque era algo que eu gostava muito. E acabei indo para a Rádio Princesa, depois para a Rádio Clube de Lages, que tinha concessão de um canal de televisão. E aí surgiu a TV Planalto, em 1980, e eu estava na mesma emissora. Então eu tive outra vez o privilégio. Assim como aconteceu com o rádio, em que eu pude experimentar de tudo numa emissora relativamente pequena, eu também pude experimentar de tudo que você puder imaginar, aprender fazendo numa emissora de televisão nova que estava surgindo. E assim eu acabei ingressando na televisão. E a única experiência anterior que eu tinha tido com câmera, eu não sei se dá para ver aqui, mas acho que dá. Aí, ó. Aqui é o cartaz de um filme chamado Maria 38, que eu fiz quando eu tinha sete anos ainda, como artista de circo pelo interior de São Paulo. Com grandes atores que depois vieram fazer as novelas da Rede Globo até pouco tempo John Herbert, Erval Rosano, Augusto César Vanutti, Zilka Salaberria, enfim. E é, eu entrei em televisão, confesso a você. Com muita naturalidade, talvez pelo palco do circo, e acabei ingressando em televisão pela minha área de formação, educação física e esportes. Mas aos poucos fui migrando para o jornalismo geral, como a gente chama, e isso acabou consolidando quando vim para Florianópolis assumir a chefia estadual da educação física, da área pedagógica em Santa Catarina. Eu não vim para Florianópolis para trabalhar, por exemplo, na Globo, na RBS. Mas três meses depois que cheguei aqui, em 1986, eu fui contratado pela RBS e iniciei no Jornal do Almoço, no dia 5 de maio de 86. E estou nesse mesmo programa até o dia de hoje. Em isolamento hoje, mas continuo como o apresentador do Jornal do Almoço há 34 anos e oito meses, talvez, ou sete meses aproximadamente. Em resumo, foi minha história é muito comprida e muito cheia de detalhes, mas eu espero ter conseguido resumir um pouquinho para vocês. Com certeza. Mário, então você falou que você foi para Florianópolis e assim que você chegou você não foi direto para a RBSV, passou três meses mais ou menos, mas como foi que aconteceu, quem foi que chamou para ir para a RBS, como que você chegou lá na RBS, Florianópolis? Quando quando eu vim para Florianópolis, é, o Silvio Santos havia conseguido a concessão do primeiro canal de televisão que passou a se chamar TVS. Se não me engano, era uma emissora da. Man... Não, era Tupi de São Paulo, que acabou passando para ser TVS. Depois, a Manchete do Rio entrou como TVS no Rio de Janeiro. A TV Planalto funcionava até então, dois, três anos mais ou menos, sem rede nacional. Nós fazíamos uma programação exclusivamente local. Você imagina o que era? Oito, nove horas de programação. Numa cidade de 120 mil habitantes, sem muito suporte econômico, então nós tínhamos que usar da criatividade para fazer programas locais que pudessem ser atraentes, além do jornalismo, como é o caso dessa foto que a gente mostrou. Mas você pode perceber que a bancada era muito simples, mas os apresentadores se esmeravam, a produção também. Nós tínhamos uma certa dificuldade técnica, importamos, na época, dos Estados Unidos, equipamentos da Sony mas as câmeras de externa é, necessitavam de um gravador de VT enorme que era transportado e as baterias elas, elas é, estragavam com muita facilidade. Era um cartuchão preto encaixado atrás da câmera, mas é, o material, embora de último tipo para a época, mas com muita utilização, ele começava a inchar, chegava um ponto em que não conseguia entrar novamente na câmera e você Ficava com uma câmera sem bateria para poder trabalhar. E era tudo em dólares para você adquirir, e não, não era tão simples assim. E nós passamos por momentos difíceis. Por exemplo, uma brincadeira de, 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 de guri pequeno, como a gente chama por aqui, eu dirigi o jornalismo e eu via que tínhamos duas câmeras paradas e sem bateria para trabalhar, e não dava para importar dos Estados Unidos tão simplesmente como fazemos hoje. Carecia dólares, e os dólares, às 10 horas eram valor, às 2 horas da tarde, outro, aí tinha um overnight, dobrava de valor, quer dizer, não dava, nós não tínhamos grana para investir tanto. E eu me lembro de ter perguntado para o engenheiro, que era o chefe da, da, do, do setor de engenharia, senhor Rui, é, quantos quantos watts precisa, qual é a força que precisa para trabalhar uma câmera dessa? Ele disse ah, assim, assim, tantos watts e tantos ciclos, não sei o quê. E tinha uma motocicleta parada na frente da TV. Eu perguntei: quanto é aquela bateriazinha da moto ali? O que, que, ela, o que, que ela emite de força? Ele falou: maluco, você está maluco? Você vai querer que eu, que eu experimente a bateria da moto na câmera? Eu falei: não, eu tô te perguntando qual é a potência que uma bateria de moto dessa oferece. Ah, oferece tanto, mas não é a mesma coisa que precisa para câmera? É, mas não, não, não bate. O ciclo, você já experimentou alguma vez na vida, ligar uma, uma câmera de externa numa bateria de moto? Não, nunca experimentei. Falei, então é isso que nós vamos fazer agora. Não, você está doido, eu vou se mandar embora. Pode queimar a câmera? Não, não vai queimar, não vai, porque a bateria... O que pode acontecer? Funcionar ou não funcionar? Pois funcionou, meu amigo. E nós trabalhamos uns seis meses, comprei umas 20 bateriazinhas de moto, ligadas numa mochila aqui do lado, na câmera e saímos. Cada bateria daquela você conseguia gravar 20 minutos para quem não tinha um minuto de gravação de externa. Então, esse tipo de coisa que o circo me provocou naquela época de infância, vendo meu pai improvisando coisas, me ajudou inclusive no começo da TV. E hoje a, a, o, o SBT aqui é bem montado, tem várias emissoras, que, re, que tem várias repetidoras pelo Estado, atinge praticamente o Estado todinho. Quando eu cheguei em Florianópolis, a TV Planalto havia se filiado à TVS do Silvio Santos e há muito pouco tempo. E aí começamos a receber uma programação nacional, principalmente no horário nobre. E o Silvio Santos havia adquirido os direitos do Miss Brasil e do Miss é, Universo. Que antigamente era Bandeirantes, a Manchete, ou a própria Globo chegou a fazer Miss Brasil. E como o Silvio conseguiu os direitos para a TVS, ele exigiu que as suas afiliadas pelo Brasil fizessem os concursos estaduais. E eu apresentei aqui em Florianópolis no mês de março de 86 o concurso Miss Santa Catarina, que era produzido e promovido pela TV Panalto para escolher a nossa representante ao é Miss Brasil, que seria apresentado pelo programa Silvio Santos. E por uma, por uma questão de boa vizinhança, o nosso proprietário, o engenheiro Roberto Amaral, convidou dois diretores de cada emissora existente no Estado para ajudar a compor o júri. Havia uma relação muito boa, de boa amizade, de boa vizinhança. E os dois diretores da Rede Globo, da RBS na época, que estavam no júri, quando terminou a apresentação, foram ao fundo me cumprimentar e me perguntar: disse, vem cá, como é que você caiu aqui? De onde você é? Você não é catarinense? Não, não sou, sou paulista. Não, mas o que você fazia antes? Fazia circo, teatro, é, cinema e não, mas pera aí, você precisa trabalhar com a gente, então. Puxa, eu eu lamentei muito porque eu guardo até hoje, passados 35 anos de saída da TV Planalto. Quando eu volto a Lages, eu entro na TV Planalto para visitar os meus amigos sem precisar de crachá até hoje. E eu tenho um carinho muito grande por aquele, por aquele grupo, por aquelas pessoas, muitos dos quais lá daquele começo ainda continuam trabalhando lá em Lages. Eu tenho um pequeno apartamento em frente à televisão, curiosamente, lá em Lages, deixei lá. Eventualmente eu subo a serra aqui durante o verão, porque lá é bem frio. E passo o fim de semana em Lages e visito os meus amigos da concorrência com, com muito carinho. E eu acabei indo para a Rede Globo só para a apresentação do Jornal do Almoço. Mas ainda assim, pela minha formação, eu cobri jogos abertos de Santa Catarina junto com a RBS é, por umas oito oportunidades oito, nove anos mais ou menos Eu coordenei o esporte da RBS paralelo à apresentação do Jornal do Almoço. Por toda a experiência que eu trazia, por toda a formação. E tem algumas histórias muito engraçadas ligadas à área esportiva, mas eu não sei se vai dar tempo de contar, mas se não der também, uma outra hora a gente pode conversar sobre isso. O fato é que eu entrei na RBS três meses depois de ter apresentado o Santa Catarina para Santa Catarina e para o Brasil, que acabou escolhendo a nossa representante catarinense. No primeiro Miss Brasil, promovido pela TVS do Silvio Santos. E aí os diretores viram e me contrataram, e eu estreiei no dia 5 de maio de 1986. Eu acho que o Guilherme tem, inclusive, um... o meu primeiro script, que foi. É... Ele pode editar sobre a minha fala, inclusive, que está escrito assim: nas bancas, a edição número 1 um do Diário Catarinense. Foi o meu primeiro jornal do almoço, numa segunda-feira, no mesmo dia em que lançavam um jornal que, durante três décadas, foi o principal jornal do Estado, também da RBS, que é o Diário Catarinense. Pois é, Mário. E esse que você quer falar é justamente o próximo assunto. Você, por causa da sua formação, cobriu o esporte também em Santa Catarina. Inclusive, você. Tem uma reportagem sua que daqui a pouco a gente vai ver, que é com o Guga, quando ele era criança ainda. Essa, a gente essa... queria saber como foi essa entrevista então e foi quais são as suas histórias também no esporte. Em 1988, mais ou menos, eu tenho a impressão que foi em 88. Eu coordenava o esporte na RDS e eu desci no, no restaurante da TV eh, e a minha intenção era procurar uma mãe que incentivasse os filhos à prática do esporte. Eu queria fazer uma matéria para o Dia das Mães. Matéria ligada à área do esporte. Embora eu fosse o âncora do Jornal do Almoço, mas eu eu, eu coordenava o esporte e eventualmente fazia alguma matéria para o esporte especial. E alguém me levantou a mão e disse: Olha, eu tenho a minha prima é muito entusiasmada para o esporte. Ela perdeu o marido há pouco tempo, mas ela tem três filhos: um na cadeira de roda, os outros dois, um chama Rafael tem 16 anos ou 14 anos, o outro chama Gustavo tem 10 anos, que é o Guga. E os dois estão muito bem no ranking nacional de tênis. O Gustavo era tão bom, se não melhor, que o Guga nessa época em tênis. Os dois eram número um da sua região aqui, da região sul. O Guga, embora fosse dos 10 anos, era número um dos 12. E tinha muita facilidade para jogar tênis. O pai, que havia falecido, incentivava muito a prática do esporte para os Filhos. E eu fui fazer uma matéria com a dona Alice Kirten, que era mãe deles e que continuava incentivando os filhos à prática do esporte. O objetivo era esse. É, Para você ter uma ideia, é, eu me lembro claramente que eu, os dois haviam chegado da escola, eu produzia matéria, com os dois chegando com a bolsa, com a mochila, colocando, beijando a mãe, indo tomar café depois. Pegando material para ir treinar na Astel, que era a Associação dos Funcionários da Telesc, da Telecomunicações, onde a Dona Alice trabalhava. É, fui com os dois lá para a Astel, gravei com o nosso cinegrafista as imagens deles na quadra tal. Voltamos para casa. O Guilherme, que era o menininho, o mais novo dos três irmãos, que era deficiente mental e físico numa cadeirinha de rodas, mas acompanhava os irmãos e conseguia se comunicar perfeitamente bem com eles, com os olhos, com a forma de, de agir, de sorrir, e era um grande incentivo para os dois. Inclusive ele acompanhou grande parte do sucesso do Guga antes de morrer. Mas eu, quem é que imaginar que um dos dois ali chegaria a número um do ranking mundial de tênis, ainda mais um esporte em que o brasileiro não tinha nenhuma tradição? Muito bem, eu fiz a matéria voltado para dona Alice, para a relação dos filhos com a mãe, incentivados à prática do esporte. É, curiosamente, quem, quem assistiu há não muito tempo atrás, no, no, no Caldeirão do Hulk, aquela matéria em que ele faz de, a volta ao passado, tem é? É aquela porta, ele, ele reconstrói uma sala, por exemplo, um, um cômodo, uma casa, para matar a saudade, para dar saudade no, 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 no convidado, foi justamente essa matéria utilizada pela produção do Guga para remontar aquela sala onde nós fizemos a, a entrevista quando o Guga tinha 10 anos de idade. Estava terminando a matéria, eles tinham uma, uma prateleirinha no quarto, muito simples, mas cheia de medalhinhas de jogos escolares, campeonatos que eles participavam, e umas bolinhas em cima da prateleira, assim, dessas bolinhas que perdem o veludo do amarelinho. E eu cheguei, peguei uma daquelas bolinhas e falei, olha, agora antes de eu ir embora, eu vou querer o seguinte, eu quero que vocês dois autografem essa bolinha, porque vai que um dos dois chega número um do ranking mundial um dia, eu vou poder dizer que a primeira entrevista que foi feita com vocês foi comigo. Eu não sei se vai dar para ver aí, mas aqui, ó. Gus Gustavo. <laughs> e essa aqui, essa, de um lado o Gustavo e do outro... Rafael. Essa foi a primeira, o primeiro autógrafo que o Guga deu numa bolinha de tênis com 10 anos de idade, nem por sonho, imaginando tudo de maravilhoso que aconteceria com ele, por conquista própria e com o apoio do Larry, que é um grande amigo também, e da mãe, do irmão, dos, dos irmãos da família, mas com tanta emoção para gente. E eu tenho essa esta relíquia preciosa guardada numa caixinha que depois, mais tarde, aqui ele me presenteou. Ao lado de agora sim, né? Essa aqui agora dá para se ver que que ele sabia muito depois, quando ele faz aqui ao amigo Mario Mota, o um abraço do Guga. Quer dizer, e ele me deu uma caixinha igual a que aquele presenteia quando ele oferece as suas bolinhas autografadas, para que eu guardasse essa bolinha tradição aqui. Que ele já me pediu para colocar no museu do Guga, que já existe, embora ele continue forte e que continue por muito tempo conosco. Mas eu brinquei com ele, eu falei: não, eu quero de você, eu só quero uma coisa, eu quero só um atestado de autenticidade. <laughs> que você diga que essa história que eu estou contando é verdadeira, porque você sabe que é. Tanto que se você entrar no, no, no YouTube e escrever é, Guga Mário Mota. A primeira matéria que vem é essa. E quem postou no Guga foi a Dona Alice, a mãe do Guga, que conseguiu guardar num, num CD na época e agora, provavelmente, no MP3. Mas foi uma experiência maravilhosa, paralela a outra experiência, para mim, sem sombra de dúvidas, inédita, que foi o fato de eu ter narrado em rádio as três finais de Roland Garros com as conquistas do Guga ninguém havia narrado tênis em rádio, acredito eu aqui no Brasil, e eu tive, eu, eu estava no ar com uma programação que eu faço rádio, CBN também estadual, e eu estava no ar com a programação jornalística na medida em que o Google foi avançando em Rolando Garros, e eu acompanhando por um monitor no estúdio pela TV Manchete. Chegou um ponto que eu parei de narrar, de comentar, de fazer as entrevistas e comecei a contar o jogo, contar o jogo como um narrador faria. Olha, o Guga vai para o saque, sacou no cantinho da quadra, devolveu o George Borne, a bola bateu na rede, caiu. É 30 a 40, o Guga pode fechar esse game, porque o jogo é assim, entende, meu ouvinte? O jogo é mais ou menos como no tênis de mesa, em que você tem que tomar um saque do adversário para poder fazer ponto. É mais ou menos como o vôleibol. Quer dizer, eu tentava explicar pedagogicamente como era o jogo de tênis, numa época em que nós não conhecíamos, nós, ninguém sabia como é que se jogava tênis. Na grande maioria do povo brasileiro. E eu acabei narrando em rádio as três finais de Roland Garros, aqui para a região de Santa Catarina, e foi uma coisa que acabou sendo divulgada como um pioneirismo na época. Na verdade, foi uma, grande, foi uma grande travessura da minha parte, porque eu comecei meio de brincadeira e o meu gerente chegou e disse: Não, não, não precisa parar, não, continua, termina. Disse, Mas como? Dura quatro horas, cinco horas um jogo de tênis? Azar é teu, agora você inventou, né? Mas foi, sem dúvida, foi, foi maravilhoso. E eu mantenho até hoje uma relação muito, muito legal com... Se você olhar aqui na pré, não dá para ver, mas aqui, ó, essa foto aqui, por exemplo, onde vamos, onde é que tá? Essa. Essa foto aqui é do último é, prêmio Guga Kirten, que o Instituto Guga Kirten promove. E eu apresento voluntariamente, porque é um instituto que atende crianças com, com deficiência, é, crianças, estimula a prática da para, do para desporto e também estimula jovens professores, enfim, instituições que no estado de Santa Catarina acabam participando de uma série de categorias. Se recebem um, uma vez no ano, num, num prêmio muito bonito, no, aqui num dos teatros da cidade. Todo mundo diz smoking, é um negócio muito chique. O próprio Guga é quem faz o anúncio dos, dos premiados e faz a premiação, além de estimular com apoio financeiro para que essas instituições possam se desenvolver pelo Estado de Santa Catarina. Então eu não posso reclamar. Eh, alguém pode dizer assim: Poxa, é muita sorte, né, Mari? Você está sempre no lugar certo na hora certa. Eu não sei, eu, eu, não, eu não coloco só sorte, evidente. Mas eu agradeço. Eu acho que é um tremendo privilégio, porque na mesma época veja como são as coisas. Eu fui fazer uma matéria aqui na pista de atletismo da Universidade Federal de Santa Catarina com a maior fundista brasileira da época. Ela se chamava Silvana Pereira, era de Florianópolis, foi a primeira a ser patrocinada pela Unimed Nacional para correr atletismo. Era campeã de 5, 10, 20 mil metros e era uma menina muito querida daqui da cidade, conhecida. E eu fui fazer uma matéria com ela e com o técnico dela, José Maria Nunes. Quando eu cheguei na pista de atletismo da universidade, é, tinha uma outra pequenininha, né, pequenininha mesmo, correndo sozinha ali, com o tênis meio estragadinho e tal. Eu olhei para aquela que passou, falei para o Zé Maria, que era o técnico da Silvana, falei, quem é essa menina aí? Tem jeito de, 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 de corrida de fundo, de maratonista, eu disse para ele. O, o Nunes falou: Maria, não sei, ela está treinando sozinha aí, parece que ela não tem patrocínio e tal. Aí eu olhei e falei, poxa, eu vim fazer uma matéria com a Silvana, mas. Eu vou ver se eu consigo. Se ela topar, eu vou fazer uma matéria mostrando a dificuldade que é começar no atletismo. Hoje a Silvana tem patrocínio, tem técnico, tem massagista, tem médico. Hoje ela, ela desenvolve o atletismo dela, mas como é que é difícil começar sem, sem ter isso? eu né? chamei a menina, uma, uma jovem já, não era tão novinha já na época, não. Ela se aproximou e disse: Você me conhece? Claro que eu conheço, eu sou. Apresenta o Jornal do Almoço, faz algumas matérias esportivas. Eu falei, então. Eu queria fazer uma matéria nesse sentido, assim, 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 assim. Se você toparia, se não se sentiria, sabe, meio ofendida de eu fazer a comparação e quem sabe estimular alguém a te patrocinar e tal, né? Porque o Zé Maria disse que você tem jeito para isso. Ela falou: "Não, pelo contrário, eu agradeço muito, muito". Eu falei: "Tá, então vamos lá. Como é o seu nome?" Márcia Narlock. <laughs> Marcia Hardock foi a maior maratonista brasileira de todos os tempos. A última coisa que ela fez foi ser comentarista da Globo nas Olimpíadas, nas últimas três ou quatro edições, daquela pequenininha, que é daqui. Então, eu fiz a matéria, eu tenho a matéria guardada com a primeira matéria da Marcela Hardock. Então, poxa, é muita sorte. Poxa, então... O Zico, quando era artilheiro do Campeonato Carioca, os, te... os, os, os repórteres chegavam para ele e diziam assim: Poxa, Zico, você está. Cada vez com mais sorte, né, rapaz? Você é artilheiro o terceiro ano seguido, ele dizia assim: cara, é verdade. E o engraçado é que quanto mais eu treino, mais sorte eu tenho. <laughs> então, eu não posso reclamar das oportunidades que surgiram à minha frente. E, e, naturalmente, de poder ter, digamos, com todo respeito, mas de ter o carinho de guardar as coisas. Por que, que eu guardei uma bolinha como essa aqui, de 88. Até o Guga em 96, 97 começar a explodir pelo mundo, Dez anos guardando uma bolinha. Claro que ela ficou num cantinho qualquer, mas ficou carinhosamente guardada. E de repente, de uma hora para outra, quando o Google explode, eu falei: caramba, eu acho que eu tenho. Fui nas meus guardadinhos e estava lá a bolinha assinada pelo Gustavo Quinto, lá em 1988. Só posso agradecer, meu amigo. Não tenho, não tenho, direito de reclamar da minha existência, eu confesso para você. Que história, hein, Mário? <laughs> pois é, aí você acompanha a televisão, trabalha na televisão há 35, 34 anos. Na NSC média, mas... é 35, né? Na NSC 35. É. Na verdade, eu comecei em 1980, 92, 2010, 2020, são 40, 2, 42 em televisão. Você puxar. Aí, quais são as mudanças assim, na televisão, é, nesses 42 anos, que você mais acha impressionante? Assim, as mudanças que ocorreram na televisão durante esse tempo, rapidamente. Tecnológicas, basicamente mudanças tecnológicas. Para você fazer uma transmissão ao vivo, a primeira vez que eu transmiti um jogo de futebol, por exemplo, na televisão, e que eu narrei, eu tive que ajudar a montar micro-ondas em Chapecó. Nós não tínhamos micro-ondas, ainda foi pela TV Planalto, foi em 1982, mais ou menos, 81, 82, Um Campeonato Catarinense, Inter de Lages e Chapecoense. Nós alugamos uma micro-ondas da TV Guaíba de Porto Alegre. O engenheiro que foi a Chapecó levar a micro-ondas para montar levou uma namorada junto e ficou namorando embaixo de uma árvore no estádio. Quando nós saímos de Lages e chegamos ao estádio por volta de seis e meia da noite, Entramos, procuramos a micro-ondas tal, não tinha nada instalado. O zelador disse: oh, tem um carro da Guaíba, lá embaixo daquele, daquela mangueira, lá no canto do estádio. Chegamos lá, o engenheiro estava. Falei, amigo, você não montou a micro-ondas? Ele falou: ah, eu não sabia que era nesse estádio aqui, ou em outro, mas era só ter perguntado. Não tem muitos estádios aqui em Chapecó, E agora? Ele falou: ah, e agora sozinho eu não consigo montar os dois pares, porque são dois pares, né? uma micro-ondas no estádio, a outra lá em cima, próximo às torres para descer com o cabeamento e entregar na Embratel, na Telesc, ou na empresa que vai fazer o transporte da imagem e do som. Falei, então tá, então você monta aqui no estádio, me dá o outro par de micro-ondas aí, que eu vou montar lá na torre da Embratel, que era lá no morro, longe do estádio. E eu disse, eu vou montar, mas eu só me esqueci de um detalhe, eu nunca tinha visto na, na frente uma microondas ondas porque nós não tínhamos ainda. Eu falei como é que monta isso e a microondas era uma parábola de mais ou menos um dois três metros de, de diâmetro né? de raio aliás um metro e meio dois metros de raio de cada lado de alumínio pesada parecia um, um, uma asa de avião um disco voador e a microondas parecia um motor de fusca de tão grande que você tinha que acoplar no meio da microonda daquela parabólica e apontar para o estádio lá embaixo, no meio da, da, da cidade. Falei, tá aí os cabos. Ele falou: bom, o cabo não tem erro, porque ó, são um dos cabos tem cinco, cinco polos, cinco pontinhas, e aqui o buraco tem cinco buraquinhos. Ó. O outro é sete buraquinhos, que é o áudio, sei lá. Eu sei que eu passava o dedo ali, contava e encaixava o dedo descia. E aí tinha que fazer, a, a, eles chamavam de varredura vertical e horizontal. O que, que é isso? É para você perceber. Quando as duas microondas estão bem de frente uma para a outra, há um feixe de raios no meio, né? elas têm que estar o mais certinho, uma apontada para a outra. Como é que você faz isso? Você fixa uma delas na, na direção da torre lá em cima, e na outra você faz uma varredura, você vai mexendo com ela para cá, e o quem está lá embaixo vai te orientando. Quantos, quantos, é, qual é a força que está chegando lá. Então você sai daqui assim olha. Vamos lá, 20, 30, 40, 50, 40, 30. Opa, volta. 40, 50, 40. Opa, 50 é o máximo. Então você fixa na horizontal. Aí você começa a fazer na vertical. 10, 20, 30, 40, 50, 40, 30. Opa, volta. 40, 50, 40, volta. 50, aí fixa. Então você procurava alinhar o mais possível. Terminei de alinhar, entreguei o um cabo lá embaixo. O rapaz da telefônica ligou eu saí correndo e fui para o estádio. Entrei na cabine, o rapaz olhou para mim e disse assim, pô, tudo está bem, você nunca tinha mexido com micro-ondas? Pô, você alinhou melhor do que muitos técnicos que eu tenho lá em Porto Alegre, cara. Falei, tá, desculpa, depois a gente conversa. Cadê o microfone? Aqui o microfone. Eu, eu sou o narrador do jogo, eu era o narrador do jogo. <laughs> Ele ficou me olhando e disse, não, mas você é o narrador, sou o narrador do jogo. Da daqui o microfone, daqui o papel, a escalação, vamos começar. E o jogo estava praticamente começando. E depois ele queria me levar embora para Porto Alegre. Disse, Pô, a gente tem bons técnicos lá, mas que narra e narra bem, assim como você, é muito difícil. Então, naquela época era muito difícil fazer isso. Hoje você consegue transmitir do Japão em HD, com mil e não sei quantos pixels, ao vivo, com pouco delay, com uma qualidade de áudio e de vídeo impressionante, com uma caixinha dessa daqui. ó. Então, quando eu comecei. Eu estou falando de televisão, mas eu poderia falar de rádio. Eu comecei em rádio numa época em que os gravadores de voz ainda não eram gravadores com fita magnética. Não eram. Antes da fita magnética, aquele plástico marronzinho que vocês conhecem, maleável, que depois virou videocassete e que depois foi utilizada também como videotape na televisão a mesma fita. Assim ela gravava a imagem e na borda ela gravava o áudio. Antes disso, era cordão magnético, era, um, era, um, era uma espécie de cordonê, era um rolinho, tipo rolo de, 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 de linha de pescar, igualzinho o rolo de linha de pescar, mas era um arame magnético. Então você puxava a pontinha do arame, passava num cabeçote, igualzinho, ó, passava fita e enrolava do outro lado. Era como se parecia um gravador de fita magnética, mas não era fita magnética. Então, para quem começou gravando desta forma, com um gravador com arame magnético, e hoje consegue fazer uma cobertura, às vezes, só transmitindo ao vivo, você em Juazeiro do Norte, no Ceará, essa maravilha do Cariri aí, eu em Santa Catarina, eu não sei exatamente onde está o Guilherme, está em Niterói, não? É, é isso Paulo. aí? Está em São Paulo dizer, nós três estamos, de alguma forma, juntando as nossas competências e poder transmitir algumas histórias para um monte de gente espalhada por aí, pelo Brasil até fora dele. É, isso demonstra claramente que você tem que estar aberto para o novo. É a única coisa que eu digo. Eu estou chegando nos 70 anos, eu estou com 68 para 69. Eu comecei a trabalhar no circo do meu pai com 4 anos de idade. Eu não parei de trabalhar até hoje e não sei quando vou parar. E eu acho que a energia que me move ainda é justamente acreditar que há sempre algo novo a ser descoberto. Então, garotada, não tenham medo do novo. O novo só vai poder ajudá-los a fazer melhor aquilo que vocês já fazem com o que tem atualmente. E, se possível, junte duas coisas boas que existem hoje e crie uma terceira que ainda não foi inventada. É assim que a vida evolui. Ou melhor, eu digo sempre que crescer é ficar maior, evoluir era ficar melhor. Mas eu estou quase trocando a palavra evoluir por aperfeiçoar-se. Porque uma evolução nem sempre é para melhor, né? Médico, quando vai dizer que o defunto morreu, ou tornou-se um defunto, ou que a pessoa tornou-se um defunto, é, Fulano morreu, ele escreve evoluiu para o óbito. Então, evoluir nem sempre é para melhor. Evoluir é mudar. Aperfeiçoar é para melhor. Então, entre crescer e aperfeiçoar, eu prefiro aperfeiçoar. Crescer é ficar maior, aperfeiçoar é ficar melhor. Exatamente, e você falando aí que deu muitos anos, mas para a carreira a gente precisa Mário Mota continuando sendo esse ícone na televisão. Imagina, Imagina. É, então, então você falou: quais foram os eventos jornalísticos, principalmente, que mais te marcaram desde que você começou a trabalhar? Os eventos, pode dizer, em Santa Catarina, no Brasil, você viu que mais te marcaram. Bom, Aqui, Santa Catarina é um estado tão privilegiado para as coisas positivas como para experiências catastróficas até. Uhum. A gente já teve enchentes de todas as formas. Enchente de, de represamento e enchente de velocidade. É, como assim, Mário? Está brincando? Não de represamento, e é a enchente que acontece no Vale do Itajaí, que sai de Itajaí, vai até Trombudo Central, mais ou menos, dá quase 150 quilômetros de vale, com montanhas dos dois lados, que é o famoso Vale do Itajaí, passando por Blumenau, Rio do Sul, e quando enche os rios, quando chove demais nessa, nesses morros, os efluentes do Rio Itajaí, do Itajaí Mirim, do Itajaí do Oeste, acabam enchendo esses rios... Eles enchem o vale de água, aconteceu isso em 83 e em 84. Itajaí também fica embaixo d'água, o mar não consegue absorver tanta água que vem de uma vez só, então represa tudo, para. Enquanto a água vai sendo diluída para o mar, fica tudo represado, parado, quietinho, e você tem que ter paciência suficiente para superar 10, 12 dias de casas embaixo d'água, como aconteceu aqui em Santa Catarina. Em duas ou três oportunidades. E agora, em 2008, nós tivemos o diferente. Blumenau, se você for a Blumenau hoje, Blumenau já desenvolveu uma tecnologia que sabe onde a água vai chegar se subir 5 centímetros o rio itajaí sul, no centro da cidade. Se subir 15 centímetros, um programa de computador mostra que. Na, no bairro da Velha, na rua Siqueira Campos, até o número 117 pode erguer as coisas porque a água vai chegar ali. Aí é esse ponto, eles desenvolveram uma tecnologia e todo mundo sabe sabe onde se ligar quando começa a chover. É, a previsão do tempo alerta que, olha, pode dar enchente e as pessoas já sabem o que fazer. Mas eles não estavam preparados para o que aconteceu agora em 2008. Que foram os desabamentos, os deslizamentos de morros de terra, com a retirada de, de árvores, principalmente, de vegetação, é, em muitos pontos da cidade, como aconteceu no Morro do Baú, desceu uma montanha toda, levando um pequeno vilarejo, 10, 12 casas, matando gente, que nós não estávamos preparados para isso. Então, eu tanto cobri as enchentes de represamento, as enchentes de velocidade, de correnteza, como a gente chama como uma que aconteceu no meio do estado, choveu demais na cabeceira do rio... do rio... do, do rio, é, rio do Peixe? Rio do Peixe, não, desculpe. É, rio Itajaí... Bom, choveu demais na cabeceira de um rio que corta diagonalmente o estado, que começa em caçador e Matos Costa, passa por Videira, passa por Joaçaba, Capinzal, Ouro, vai embora até chegar na Bacia do Prata. E esse... Rio do Peixe. E esse rio... É, choveu demais na cabeceira fez uma bola d'água lá em cima e essa bola d'água veio com uma correnteza impressionante arrancando tudo que encontrava pela frente uma tromba d'água na verdade e eu saí atrás da tromba d'água dois dias depois que ela havia passado e tentei de carro acompanhar as estradas haviam sumido você tinha que entrar por fazendas para atravessar de um lado para o outro do rio você tinha que colocar dois troncos e o carro ter que ir em cima daqueles dois troncos daquelas duas tábuas porque as pontes tinham sido levadas é, o, durante a, a operação do Morro do Baú também a grande cobertura que nós fizemos eu acabei indo para Blumenau passei de barco para chegar em Blumenau depois não tinha como retornar a não ser de barco também ou de helicóptero a transmissão era feita ao vivo do último andar da prefeitura <coughs> no meio da, da, da lama toda. Então essas grandes coberturas tivemos um, um furacão Catarina no sul do estado, tivemos recentemente um ciclone bomba que limpou o estado também. Quer dizer, nós estamos nos preparando para tudo que você puder imaginar do ponto de vista catastrófico. Paralelo a isso, é, outras situações foram maravilhosas, como por exemplo durante a vinda do Papa João Paulo ainda, João Paulo II a Santa Catarina, para canonizar a primeira santa brasileira, de algum modo brasileira, embora italiana, né, que é a Visentainer, a, a Madre Paulina, aqui de Nova Trento. Eu fiquei em off, 48 horas, no estúdio. Eu dormi no estúdio, acompanhando a, a, a saída do Papa de um lugar para o outro, para fazer a narração da cobertura. É, depois disso, fui para Chapecó, quando da chegada dos corpos dos acidentados no voo fatídico da Chapecoense da Lamia é, rumo a Colômbia e eu acabei além de passar a semana inteira entrando ao vivo do estádio é, entrevistando as pessoas os familiares e dando as informações tanto para Santa Catarina como para o Brasil eu acabei sendo convidado pela prefeitura da cidade e pelas emissoras da cidade a fazer o cerimonial que foi transmitido pela Rede Globo naquela manhã com o Galvão Bueno para 16 países com a chegada dos corpos ao estádio regional Indicondá. Quem estava lá embaixo daquela cabininha apresentando a cerimônia, chamando as pessoas, era eu. Então, eu eu tenho a impressão de que muitas das coisas que aconteceram nesses 35 anos, todos os debates eleitorais praticamente para prefeitura, para governo do estado, para senado, eu, eu mediei pela, pela RBS antiga e agora pela NSC. Então, eu passei. Todos os governantes passaram, de alguma forma, por mim e eu ali tentando mediar, mantendo. Graças a Deus, nunca tive um problema sequer com qualquer um deles. É, é, guardo também com muito carinho um projeto que nós desenvolvemos em 120 municípios do Estado. O Estado tem 302 municípios. Em 120, nós fizemos um programa ao vivo, num sábado, direto da praça principal dessas cidades, chamado Jornal do Almoço na Praça. Eu participei de um programa em São Joaquim, no dia 20 de julho de 1990, um desses programas que estava marcado para ser transmitido da praça principal, e na sexta-feira começou a nevar e formou 50 centímetros de neve. Foi a maior nevasca dos últimos 50 anos e nós estávamos lá transmitindo um programa ao vivo da praça principal, sob neve. Então foi uma experiência também que você pode imaginar. É, fiz o primeiro programa internacional do Jornal do Almoço, nós fomos a Buenos Aires, nós e o grupo de, de Porto Alegre, fizemos dois programas conjuntos em que apresentamos direto de Buenos Aires, trilhos, Panchos, Goionete, que foi um dos maiores cantores de tangos da Argentina, Maestro Marianito Mores, autor de Adios Pampamia, enfim, um dos maiores compositores de tangos, corrente, é 348, e vai por aí afora. E nós tivemos toda essa possibilidade de transmitir de lá para o Mercosul, foi na época em que o Mercosul estava sendo implantado a participação de uma emissora de TV do, do Rio Grande do Sul e de Santa Catarina, transmitindo ao vivo dois programas que foram gerados de lá de Buenos Aires. Então, eu, eu não posso, repito, eu não posso reclamar de nada. Eu tenho só aqui, é aqui agora, deixa eu ver se dá para ver aí, mas acho que dá. Está aqui, ó. eu só posso dizer gratidão. Muito obrigado. <laughs> A quem me trouxe aqui, quem me colocou nas, nas, nas condições de poder desenvolver algum tipo de trabalho. E até hoje é, me acolhe com tanto carinho, com tanto respeito. Respeito, para mim, é uma palavra mágica. Respeito. Eu acho que se, se o mundo tivesse mais respeito, é, o resto viria a reboque, sabe? Se as pessoas se respeitassem mais. O mundo seria muito melhor, não precisaríamos leis. Leis. O que é ética? Ética é a obediência ao que não é obrigatório. Ética é você obedecer algo que não é obrigatório, mas é bom, é justo e coloca o coletivo sobre o individual. Se fugir disso e você for obrigado a fazer alguma coisa, é uma lei, por força de lei. Se você não fizer, você é punido, tem uma multa, você vai preso, algo assim. Quanto mais leis, menos ética. As leis surgem no vácuo deixado pela falta de ética das pessoas. Se todos fossem éticos, não precisaria nenhuma lei. Quanto mais leis, maior a ignorância do povo. Pois é, Mário. Aí você apresenta, novamente eu vou falar, o Jornal do Almoço de Santa Catarina pela, né, pela NSC TV. E a sua companheira de estúdio é a Laine Valgas, que você. E a gente queria saber como que vocês se conheceram, aí, essa dupla tão incrível da Hora do Almoço, do Catarina esse Rapaz, volto a falar aquela história da gratidão, né? Eu trabalhava, eu, eu me aposentei como professor licenciado em educação física em Santa Catarina por um concurso público que eu fiz em 1980. Trabalhei 37 anos e meio como efetivo, tanto em São Paulo durante um período da minha vida lá em Tupã, quanto aqui em Santa Catarina, os dois por concurso público. Eu sempre tentei levar muito a sério essa essa relação, compreende? Porque você só mantém uma credibilidade na medida em que você é, em que as suas ações seguem o que você fala. Se você diz uma coisa e pratica outra, infelizmente, mais cedo ou mais tarde, isso virá à tona. E aí toda a construção que você produziu ao longo da sua vida, tijolinho por tijolinho, cai e, a partir daí, a, a, a credibilidade é corroída. Então, por que, que eu estou dizendo isso? Porque durante grande parte da minha passagem em Florianópolis, como eu disse, eu vim para cá para trabalhar na Secretaria da Educação. E, paralelo a isso, eu participava da programação da TV Planalto, e depois só apresentava o Jornal do Almoço. E mais tarde é que eu comecei a trabalhar, da 1 às 7, fui para o Conselho Estadual de Educação, como assessor especial na área da educação física, e pude voltar a trabalhar de manhã em rádio, porque o meu período assim me permitia. Mas durante a minha passagem na Secretaria da Educação, desde que eu cheguei, eu trabalhava com uma professora chamada Dineide, Dineide Valgas. E de vez em quando, a filha da dona Dineide, que era minha colega de sala na área pedagógica, vinha à Secretaria da Educação e era uma menininha pequenininha, bem daquelas espertinhas, espoleta, tal, tal. E essa criança, essa menina, se chamava Laine. E a mãe dizia assim: Mário, a Laine gosta muito de te ver na televisão, e ela é muito esperta. Eu acho que ela vai fazer jornalismo. <laughs> é, lembra da história do Guga, com 10 anos de idade? Lembra da história da Márcia Nardoc? Pois é, meu amigo. Pois a Laine cresceu, fez jornalismo na Universidade Federal de Santa Catarina, começou a trabalhar na TV Barriga Verde, que era bandeira antes daqui, passou para a TV Record, que na época era TV Cultura e depois foi para a RBS numa emissora que só tínhamos no cabo chamada TV Com que era um projeto justamente para você colocar a garotada para se soltar na televisão mesmo que não fosse na TV aberta era TV Com porque era uma TV com programas comunitários comunidade bem sacada a ideia muito antes de termos inclusive tantos canais no YouTube e tanta gente produzindo para redes sociais a RBS sempre teve uma visão muito adiante sabe eu, eu também tenho que agradecer o fato de ter caído nessa emissora lá em 1986. Eles sempre planejaram 5, 10, 15 anos tudo o que iria acontecer. Pra você tem ideia em 88 eu participei de uma convenção da RBS em Canela, no Rio Grande do Sul. Convenção dos funcionários, foram convidados aí lá, e no telão eles contrataram Nicolas Negroponte, que é simplesmente ainda hoje, 30 anos depois, o diretor do MIT. Massachusetts International Techno of Technology, Institute of Technology. Então, é, é o diretor do MIT, do, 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 de um dos institutos, onde se criou a holografia, onde se desenvolveu silício, onde hoje as principais tecnologias. E eu participei de uma convenção em 88, jovenzinho sentadinho ali, no telão Nicolas Negroponte. Uma frase que ele disse, eu nunca mais esqueci. Em 88, a primeira que ele disse, ele entrou e disse assim: O futuro já não é o que era. O futuro já não é o que era. E a história que eu digo de você está sempre aberto para o novo, você não sabe o que vem, mas não pode perder o trem da história. Por favor, esteja pronto para embarcar na viagem a qualquer momento e em sob qualquer circunstância. Pode até não, não conseguir fazer a viagem toda, pode não compreender muito bem como isso acontece, mas não deixe de participar. Mais importante do que o destino é a viagem em si. Então, eu, eu acabei por, por por pelo jornal do almoço ao meu lado, passaram a primeira companheira Deixa eu só voltar um pouquinho. 5 de maio de 86, eu comecei apresentando o Jornal do Almoço de Santa Catarina sozinho. E por <coughs> sete meses eu fui o âncora sozinho. A mesa era num V e eu sentava na ponta desse V aqui, no, no vértice. E ali comentaristas. Maria Odete Olsen foi a primeira blondes, né, loira, a entrar na bancada comigo. Porque no Rio Grande do Sul o Jornal do Almoço era apresentado por um casal. Que era Maria do Carmo, e o Mendes Ribeiro, que se elegeu deputado federal, entrou no lugar dele o Lazier Martins, que até hoje, até pouco tempo, estava lá, hoje é senador da República. Curiosamente, dois senadores do Rio Grande do Sul, o Lazier e a Ana Amélia Lemos, que era nossa comentarista política e diretora da RBS em Brasília, os dois se elegeram. Aqui não há muito disso, de se pensar politicamente, para aproveitar a televisão e, e, e candidatar-se a algo assim mas eu me lembro que a Mari Odete começou, quando a Mari Odete saiu, entrou a Andrea Busato, depois da Andréia Busato, veio e aí começa uma série de, de apresentadoras ao meu lado, quase todas loiras, e o pessoal dizia que eu era o, o serial killer of blondes, o, o, o serial killer de loiras, né? mas eu, eu mantenho um carinho muito especial com todas as meninas e moças e senhoras que passaram ao meu lado. A última... É Márcia Manfro, que é a esposa do Carlos Eduardo Lino, que é o nosso comentarista da Esporte da, da, da TV, que está no Rio de Janeiro. A Márcia está morando no Rio, foi apresentadora comigo durante oito anos, enquanto a Laine saía da TV Com e vinha para o Bom Dia Brasil, para o Bom Dia Santa Catarina, como apresentadora, e mais tarde como repórter do Jornal do Almoço, no final da passagem da Márcia Manfro ao meu lado. E a Laine se deu tão bem. É, além de ter uma capacidade de comunicação muito forte e produziu muitas matérias de sensibilidade, de aproximação com a comunidade, de abraçar as pessoas não só no sentido literal e que acabou fazendo com que ela galgasse a apresentação do jornal. E nesse período inclusive de pandemia que eu estou em casa desde o dia 19 de março eu estou indo para quase 200 dias aqui, tenho feito o programa com esse cenário que nós estamos conversando aqui, mas a Laine tem tocado o Jornal do Almoço praticamente sozinha. Então, eu estou doido para poder voltar para o estúdio, confesso para vocês. Mas é, nos demos muito bem, é, há um respeito e um carinho muito grande entre a Laine e o Mário. As pessoas brincam ainda: a Laine tem idade para ser minha filha? Tem, eu tenho uma filha de 40 anos e um menino de 42, os dois, as minhas duas criancinhas aqui de casa. Mas, independente disso, o que a gente consegue fazer é fluir muito bem. Um olha para o outro, já entende, já sabe, é, eu preciso de ajuda no comentário, ela entra, sabe o que vai falar, ele estudou muito nesses últimos tempos, partiu para a linha de coach, neurociência, e tem me ajudado muito a aperfeiçoar a minha vida também. A gente conversa bastante, temos um carinho muito especial, eu com a minha esposa Glorinha, ela com o marido dela o Afonso, e o Afonso também é professor de educação física, curiosamente, assim como a minha mulher também é professora de educação física e é artista plástica na área mais do artesanato. Mas nos damos muito bem. Eu fico muito feliz de poder ter ao meu lado uma pessoa em quem eu confio pessoal e profissionalmente. Pois é, a gente ama demais essa dupla em Santa Catarina. Muito obrigado. É, e aí você falou que nos últimos anos houve a transição de RBS para NSC TV. É, mudou muita coisa nessa transição, como que você viu essa mudança? Olha, eu... quem adquiriu toda a... todo o complexo em Santa Catarina, rádio, TV, internet, jornais, impressos que passaram a ser digital como praticamente todos os do Brasil que se ainda não passaram vão chegar a esse período foi uma empresa que tem como holding principal o laboratório EMS de Hortolândia pertinho de Campinas é, e eles não mexiam não me é a única é a única área da empresa metida com comunicação então eles têm plena consciência de que não são dessa área o que, que fizeram? Mas ele, ele é um empresário, né? o seu Carlos Sanches, que é o novo proprietário, único proprietário. Eh, inicialmente falou-se numa parceria dele com um outro eh, grande empresário brasileiro, na época envolvido até com uma situação meio triste eh, que envolvia a Luiza Brunet e tudo mais, mas acabaram não, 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 não dando certo e só o seu Carlos Sanches assumiu toda a NS, NSC. Foi feito um, um concurso estadual por votação para descobrir um, um nome que, que a população gostaria. Fui eu quem dei o resultado de NSC e me perguntaram mas o que é? Eu disse, não sei. Na verdade, foi inverter uma situação. Escolheram três siglas diferentes. Essa foi a mais votada. E depois é que se deixou a população dizer NSC é Nossa Santa Catarina. Então tá, então é Nossa Santa Catarina. Mas na verdade, não é nada. É uma sigla, como as principais emissoras. Hoje, nos Estados Unidos, na Europa, enfim, utilizam siglas para colocar a frequência e tudo mais, e o nome, e aqui virou NSC. Tanto assim que a nossa principal concorrente, que é a Record, acabou também não sendo mais TV Record. Né? E virou ND. Né? Notícias do Dia é o jornal que eles têm, ainda mantidos aqui na região. Mas, voltando rapidamente à ideia. Ele demonstrou ser muito inteligente como empresário. O que, que ele fez? Ele não mexeu nos postos-chaves da empresa. Desde a presidência, que era assumida, que foi assumida nos últimos dias pelo nosso é, Mário Neves, que já tinha sido diretor comercial, que tinha uma experiência e um conhecimento muito grande de Santa Catarina, o Mario Neves continuou como presidente da NSC Santa Catarina. É, a área comercial, a área de, é, é, de editoria é, a única mudança que nós tivemos foi a vinda de mais uma pessoa, César Seabra, que trabalhou na Globo por muitos anos, veio para São Paulo e assumiu a área do telejornalismo aqui, com uma experiência de Rede Globo. Ou seja, é muito semelhante a tudo que sempre se fez aqui, ao ponto da Rede Globo ter sempre na RBS e hoje na MSC. É um celeiro de apresentadores, de repórteres é, da área técnica, muitos dos nossos companheiros de área técnica daqui acabam indo para a Globo. Quando eu cheguei, agora em novembro passado, para apresentar o Jornal Nacional, o Fabian já tinha ido em outubro o ano anterior, dia 12. Quando eu cheguei na Globo, eu me surpreendi com um número de ex-companheiros que eu não imaginava, inclusive, que estavam... Quer dizer, eu sabia, muitos eu sabia que estavam lá, mas eu não imaginei que fosse tanta gente, sabe? De você cruzar e dizer, olha, Maria, aqui é a sala de edição de pós-chamada. De você abrir a porta, bater o olho e dizer, pô, Jefferson, você tá aqui, cara, pô, que legal, levantar e vir te cumprimentar. Né? Não, eu tô, Maria, eu tinha ido para São Paulo, mas eles abriram uma vaga aqui no Rio e tal. E, de repente, sabe, pô, você se sentir em casa, eu... Os câmeras, os câmeras da, do Jornal Nacional, por exemplo, não, não movimentam as câmeras, são robôs. Eles têm é, é, joysticks numa sala, numa, numa mesinha a cerca de 10 metros daquele círculo, e dali as câmeras são programadas para aquele jornal que vai acontecer naquele dia. E entre os câmeras, sempre quatro ou cinco ali sentados, mais uns dois de reserva ali atrás, no dia que eu cheguei, foi uma quarta-feira, Três deles tinham trabalhado, dois comigo aqui em Santa Catarina e um no Rio Grande do Sul, em alguns programas especiais que nós fizemos em conjunto. Então, é, eu tenho a impressão de que continuamos com a mesma linha editorial de busca da isenção, porque imparcialidade não existe, não adianta esperar a imparcialidade de ninguém, todo mundo toma um determinado partido para si. E o que tem que tentar fazer o profissional da área é buscar a isenção, quando ele estiver se comunicando. Quer dizer, pega a sua partidária, a sua particularidade, é, a sua decisão pessoal e coloca de lado. Você não tem, não, não dá para você levar para o ar, é, mesclada com uma suposta opinião, é, a sua parcialidade. Você tem que ser isento. Eu sei que é difícil fazer isso. Mas desde que você entenda que um fato só existe porque é a soma de circunstâncias, como diz o Nietzsche, uma batida na esquina aqui de cima de casa não existe a batida. A batida é uma consequência. Ela é o final do quê? De um caminhão que vinha na João Pio Duarte, que é a Avenida Principal ali, numa velocidade excessiva. Um motorista que percebeu que o caminhão vinha, tentou frear, estourou o burrinho do freio aqui do carro dele. Ele entrou e ele tentou segurar uma senhora que ia passando com o carrinho de bebê. Quer dizer, são essas circunstâncias e finalmente tem uma batida. Quer dizer, a batida em si é a soma de várias circunstâncias que cabe a quem for contar a história, apresentar ao público. Não nos cabe dizer: esse motorista está safado, não podia estar nessa velocidade o outro, esse outro motorista aí, porque tinha que ter revisado o carro. É um é um, faltou responsabilidade. E a senhora com esse carrinho de bebê, sabe, não, não cabe ao, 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 ao jornalismo querer julgar e já condenar imediatamente ou apresentar uma matéria. Então, eu estou muito muito em paz com a mudança. Lamento, evidentemente, porque nós tínhamos uma relação muito forte, de referência com muitos companheiros do Rio Grande do Sul. E nós praticamente perdemos essa relação. Né? Dificilmente alguém do Rio Grande do Sul vem aqui ou algo assim. Mantivemos os nomes dos programas: Bom Dia Santa Catarina, como é Bom Dia Brasil, Bom Dia Ceará, enfim, por aí. O Jornal do Almoço, que é característica da RBS, manteve-se aqui. Nós temos uma emissora chamada Rádio Itapema FM, que tem uma programação espetacular e que sempre foi produzida aqui, continua sendo veiculada nas Itapemas do Rio Grande do Sul, ao mesmo tempo em que na emissora de FM, que é a Atlântida FM, cuja programação é produzida no Rio Grande do Sul, nós continuamos veiculando aqui com o nome de Atlântida FM. Então houve uma troca. Nós continuamos mantendo uma relação de amizade, de carinho, de respeito muito grande, mas nós hoje caminhamos com nossas próprias pernas, em todos os sentidos. Pois é. E inclusive você chegou a apresentar alguns jornais do almoço com a Cristina Ranzolin, que apresenta lá no Rio Grande do Sul, a gente tem um vídeo e a gente vai ver. Ah, que legal. Pronto, vai. Isso, vai. Eu, eu não sei se é um é, na beira de uma represa de Itar, que havia sido, que havia, o é, um, um lago foi formado para uma represa. De um lado era Santa Catarina, do outro lado era Rio Grande do Sul. Curiosamente, se for esse o VT, eu não tenho certeza se é, mas se for, esse tem uma curiosidade muito legal. Nós fomos a Chapecó, ela veio de Porto Alegre a Chapecó e eu fui de Florianópolis a Chapecó. Que era o aeroporto mais próximo de Itá. E um helicóptero da empresa que estava construindo a represa foi nos buscar lá em Chapecó, porque esse programa seria apresentado no sábado seguinte, no Rio Grande do Sul e em Santa Catarina. Foi o momento em que a represa tomou o nível da água e praticamente eles iam começar a acionar a primeira turbina da. da que produz, que produz energia hoje para o Santa Catarina para o Rio Grande do Sul. Então era um programa que iria unir as duas, os dois estados em torno da construção de uma represa. E quando nós chegamos para gravar umas quatro e meia da tarde, o tempo estava meio fechado, não estava muito legal. É, o menino e eram passagens, as matérias já haviam sido produzidas pelos repórteres. Então, eu e a Cristina fomos para gravar as cabeças das matérias, né? Apresentação, lá, ah, estamos aqui tal, mas, e tal. É isso, Cristina. É sim, Mário. Então, tá, você vai ver hoje como essa empresa foi construída. Observe, então, tá, entrava a matéria que já estava pronta. Gravou aquela cabeça, vamos para outro lugar. Bom, aqui, só aqui é a casa das máquinas, não sei o quê, não sei o quê, tal, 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 tal. É, Essas máquinas vieram dos de, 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 de Estados Unidos. Veja na reportagem de Fulano de Tal. Então, mostrava a reportagem. Tá bom. O rapaz pegou a caixa de, de equipamentos, tal, técnico, tal, tal, foi colocar o microfone para mim, o microfone para Cristina, o microfone da Cristina não funcionou. Ele tirou, pegou um segundo, colocou, não funcionou. Pegou um terceiro microfone, colocou, não funcionou. Pegou o, o bola, microfone bola que a gente chama, para segurar na mão, não funcionou. Nós estávamos com um único microfone para gravar as cabeças. E de ainda. Ah, o diretor desesperou. Meu Deus, hoje é quinta-feira, eu tenho que gravar isso aqui. Amanhã tem que estar em Porto Alegre para editar as cabeças porque o programa vai sábado pro ar. Não há outra alternativa. Não é possível, não dá, não dá. Vambora, vamos embora, vamos voltar para Chapecó tal. E eram 20 minutos de helicóptero, mas era eu tinha que ir, né? Falei, posso dar uma sugestão? Como assim? Eu começo a cabeça e ponho o microfone aqui na minha lapela direita. E a Cristina fica bem do meu ladinho aqui. Ah, vem cá, Cristina. Puxei a Cristina pela, pela cintura, assim, com, que, o Fal, que o Falcão não nos veja, né? porque ela é casada com o Falcão, aquele grande craque internacional. Lembra do Falcão da seleção, que é um grande amigo, que era comentarista, inclusive, da RDS lá em Porto Alegre. Falei, vem cá, Cristina, encosta bem aqui, isso. Então ela estava aqui do meu ladinho. E eu abro, abro falo mais tempo nessa cabeça, tá? tá, tá isso mesmo, Cristina. É isso mesmo, Cristina, ou seja, o microfone tá aqui do ladinho dela. Ela vira para mim, ela tá com a boca sobre o meu microfone. E aí ela disse é verdade, Maria. Aliás, foi muito bom você ter dito isso, tal, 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 tal e tá falando tal. Tudo bem. Era o ar livre, tudo bem. Não tinha muito, não tinha muita alternativa, ou dava certo ou não dava. Quando era a cabeça que ela faria, a gente tirava o microfone do meu, colocava no vestido dela do lado em que eu ia ficar e gravamos. Aí ele disse, Mário, não vai dar, não vai. Eu falei, vamos fazer o seguinte: a gente grava, você leva, se funcionar, funcionou, você não conta para ninguém. Não contou para ninguém, até hoje. Se vocês, se for esse, esse vídeo, vocês prestarem atenção, vocês vão ver que só tem um microfone, num determinado momento, só na minha lapela ou no, no vestido da Cristina. E ficou perfeito, nem teve problema algum de áudio, ficou como se fosse. Então, muitas vezes, aí eu volto ao círculo lá atrás, sabe? Eu volto a a bateria da moto fazendo funcionar uma câmera na TV Planalto. E muitas vezes você não tem alternativa. Eu me lembro, por exemplo, em Itajaí, cobrindo jogos abertos, nós emprestamos uma micro-ondas pequenininha, que era a única que a TV Coligadas de Blumenau tinha. E ela tem um feixe de raio, aquilo que eu falei que fica no meio da parabólica, é uma, uma barra de alumínio que direciona o, o, os raios para o meio da parabólica. É uma barra de alumínio, assim parece uma régua mas é muito precisa aquilo lá. E deu uma ventania e aquilo a parabólica caiu e entortou aquela barra do feixe de raios. Ah, o engenheiro ficou desesperado. Meu Deus do céu! Nossa, e agora? O é que, que houve Rui? Aqui tortou o cara. Pelo amor de Deus, e o que, que a gente vai fazer agora? Eu não sei o que fazer agora. Porque ela está torta. Olha aqui que não sei o que. Temos que mandar para os Estados Unidos para a Sony, porque é só lá que eles têm os computadores para poder alinhar isso aqui que não sei o que. Então, aí fizemos uma reunião rápida. Com o diretor, com o dono da empresa, da TV Planalto, na época, o Roberto Alves, que hoje é meu comentarista esportivo aqui, estava na TV Cultura e fazia um pool com a gente. Nos reunimos, sentamos todos assim numa série cade... de cadeiras, assistindo no estúdio que estava montado, foi em Itajaí, inclusive. E tinha aquelas cadeiras que pareciam cadeiras de quermesse, sabe? Que tem palinha palinha e duas barras atrás, assim, sem você encostar, né? Igualzinho, cadeira de quermesse. Enquanto eles estavam discutindo o que fazer, eu peguei aquela barra. E comecei a enfiar no meio das duas barras da, da cadeira, e comecei a desentortar. E comecei a desentortar. Então, eu entortei para um lado, olhei, e eles discutindo, não viram eu fazer isso. Não estavam vendo. E eu desentortando, entortava um pouquinho para cá, um pouquinho para lá, enfiava a barra ali. Aí agora é que sobrou aqui. Não, mas olha, tá, então tem que ir para os Estados Unidos, então, tá, e eu, pondo fogo na conversa ali, só na Sony. Não, tem que ter computador, tal, tal, tal. Olha aqui, pessoal. Vamos seguinte, ó. O que você fez, Mário? Você piorou mais. Mano. Pera um pouquinho, pera um pouquinho. Experimenta, dá uma olhadinha. Ó. Eu acho que ficou retinho aqui. Você tá maluco? Põe na, põe na micro-ondas e experimenta. O que, que pode acontecer? Não, funcionou ou não funcionou? Vai queimar? ou não. não, queimar não vai. Então põe. Fico... Ficou melhor do que era antes. Que sono e nada. Nós tocamos o barco, cobrimos os jogos até a barra até hoje. O pessoal, depois, a, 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 a RBS comprou a TV Coligadas e a micro-ondas veio junto. E eu me lembro que eu contava essa história para os câmeras e para o pessoal da área técnica. Dá uma olhadinha nessa barra, está vendo? Ó, viu como eu sou bom de olho? Eu fui eu que importei isso aí. Fazer o quê? Então, tem hora que. É claro que eu, eu, não, eu, não, eu nunca fui irresponsável de fazer loucuras. Evidente, se ia ter aqui para os Estados Unidos, um pouquinho mais, mais reto ou não, não ia atrapalhar nada. Se não ia queimar a câmera, não tinha problema testar uma bateria de moto. E se funcionar, funcionou como funcionou. Então, muitas vezes, uma iniciativa que você toma acaba produzindo um resultado inesperado, inclusive para você. Não tenha medo de ousar, entre aspas. Ousadia não é algo ruim, a não ser que você seja mal educado. Eu escrevi um texto uma vez, é uma pena que eu não o tenho aqui, mas que eu, eu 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 puxei exatamente essa insolente e ousado. Eu acho que algumas atitudes na sua vida você precisa ser insolente e ousado, mas não naturalmente no sentido de prejudicar alguém, de machucar alguém, sem perder o respeito. O Diego Evar é que dizia, é, ai que ser duro, mas sem perder a ternura. Ramas, que ser duro, mas sem perder a ternura. Você não perdeu o respeito, meu querido, seja ousado, sempre. Sabe? Você não vai se arrepender, pode ter certeza. Ok. É, e para a gente encerrar, a gente queria que você falasse sobre como foi a sua experiência apresentando o Jornal Nacional. A gente queria saber como foi a sua experiência lá na Globo no Rio de Janeiro, apresentando o Jornal Nacional, junto com a Ana Lídia. Não, Lídia com a Lídia Passa. do Rio Grande do Lídia, Norte. Né? Lídia, é, Lídia a que ontem esteve comigo. Numa live promovida pelo Fernando Campos, menino que é de Natal, se não me engano. Ele é cego e tem um canal que promove lives sobre histórias do jornalismo. E ele convidou a Lídia e eu, e o Wanderson, da Bahia, o um repórter da Globo, para contar algumas histórias. E foi um reencontro muito legal. É... Eu, não, eu não tenho como te dar detalhes, mas eu posso garantir que a minha ida ao Jornal Nacional. É, foi fruto dessa ousadia. É só o que eu posso te dizer por enquanto. Pode ser que mais cedo ou mais tarde eu consiga é, explicar melhor. Mas eu posso garantir para você que foi fruto dessa ousadia respeitosa. Por quê? Porque nós já tínhamos tido um representante catarinense na apresentação do Jornal Nacional, que foi o companheiro Fábio Londero, no dia 12 de outubro, no Dia da Criança. E como é que chegaram ao Fabián, como chegaram à Lídia, como chegaram aos apresentadores de todas as afiliadas e emissoras da própria Rede Globo? É, quando eles decidiram que iriam abrir o Jornal Nacional para uma apresentação aos sábados com dois representantes das afiliadas ou das emissoras próprias, mas vindo 26 mais Distrito Federal, 27. Portanto, 13 duplas, mais uma pessoa sobrando, porque não, não bateu, né? teria que ser 28 para ser 2, 2, 2. Quando eles decidiram isso, eles pediram para as emissoras encaminharem vídeos dos seus apresentadores. E a escolha seria feita no Rio. Pela direção do Jornal Nacional e pela direção de jornalismo, pela Silvia Farias e talvez até pelo próprio Ali Alicâmio, acompanhando todo esse processo. Eu imagino que eles tenham chamado o, o Fernando Gueiros, quando você vê subir as, as trilhas do Jornal Nacional, está ali diretor de produção e eventos especiais, um cara fabuloso. Ele participou provavelmente da escolha, porque foi dada a ele a responsabilidade de acompanhar, do momento em que descesse no aeroporto até o momento em que fosse de volta pegar o avião para sua cidade, todos os apresentadores que vieram das praças para o Rio de Janeiro. E o Fernando fez isso com as, 20, com as 23 duplas, 22, não, 26, com as 26, com as 13 duplas, com as 14 duplas praticamente, incluindo eu e a Lídia, que seria a 14ª. Bom... De repente chega nas emissoras um e-mail mandado pelo William Bonner. Meus amigos, nós tivemos muita dificuldade, mercê da qualidade excelente dos nossos apresentadores em todas as emissoras, em selecionar 13 duplas, do, do, deixa eu ver, 26 É, 3, 14 duplas para a apresentação do Jornal Nacional. E não, tanto é assim, e isso, e eu, eu, tem uma frase que ele colocou no e-mail que eu achei muito interessante. Ele fala: Isso talvez explique a grandeza da Rede Globo, porque não é só São Paulo Rio com a sua qualidade. As emissoras locais prezam muito pela qualidade. E eu não tive alternativa, nós não tivemos alternativa aqui em como é que nós iremos justificar a escolha de um ou de outro se a qualidade é, é muito semelhante e muito boa não fosse nós só tivemos o, o velho e bom sorteio e usa essa expressão inclusive só pudemos cair no velho e bom sorteio e o papelzinho ali fomos tirando os papelzinhos e é, a relação dos sorteados para apresentar só é essa e colocou a relação Foi, vamos lá vamos supor que nem não tenha sido assim a definição vamos supor que tenha sido de outra forma mas é, as emissoras afiliadas e os apresentadores simplesmente tiveram que parar e dizer, olha, poxa vida, vamos bater palma, foi uma sacada inteligentíssima da direção da Globo da forma de selecionar, para ninguém ficar chateado, é? sorte, bom. pô, Fabiano Londero, vale apresentar, mas excelente, o Fabiano foi muito bem. E eu vou dizer mais para você, é, os apresentadores do Praça 2, como vocês conhecem, seria o Jornal da Noite, é, tem muito mais feeling de Jornal Nacional do que os apresentadores do Praça 1. Seria o Jornal do Almoço, e o Jornal do Almoço é mais ou menos um bocard, que, que quando sai do Bom Dia São Paulo, do Bom Dia Brasil, é, ou do Edward, do, do, é, do, é, não, Bom Dia Brasil, não né, exatamente, o Bom Dia São Paulo é que ele faz. Ele apresenta o é, Bom Dia São Paulo e, Bom Dia tá Bras... gente, e... Eventualmente faz Jornal Nacional. Então, mas quando ele sai do Bom Dia São Paulo e vai para o Jornal Nacional, é outro bocard. Uhum. Por mais que ele queira, compreende? Por mais, é difícil. Por quê? Porque o feeling do jornal da noite é mais. O presidente da República disse hoje, o repórter Fulano de Tal. É, muito bem. Obrigado, né, Fulano. Obrigado. E o jornal do almoço é mais solto. É mais. Você pode soltar, uma, claro, com toda a responsabilidade possível, mas você pode aproveitar uma tirada, pode dar uma frase que não estava, uma frase de efeito, é, pode dar um sorriso que não estava programado e dizer assim, desculpe, desculpe a minha falha e tal, pronto, de tocar o barco então, vamos lá é, fosse pensando assim, poxa vida eu, todos os que apresentam SP2 iriam, mas não, não foi o caso, muitas, a Lídia inclusive estava tá no, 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 no RN2 mas poderia estar no RN1 quanto a isso não tem problema eu eventualmente já, já cobri férias do, do RBS Notícias antigamente quando era o, o Salvador dos Santos Aliás, teve um domingo na RBS antiga que foi brincadeira, eles apelidaram de Domingo Mário Mota, porque eu fazia, eventualmente eu fazia o Campo e Lavoura, eu gravava as cabeças do Campo e Lavoura, pela relação que eu tive dos meus pais, motinha, Fia, caipira no interior de São Paulo, rolando Boldrin, que é um grande amigo, causos que eu gosto de contar. Então, eu, é, é, sabe, muito bem. Então, Maio, você quebra um galho, o Marquinhos, Olímpico não pode gravar essa semana. Você grava as cabeças do, do Globo Rural, grava, que seria Aqui chamava Campo e Lavoura, né? Tinha o Globo Rural e tinha o Campo e Lavoura Estadual. É, muito bem, gravei. Depois, logo na sequência, quem entrava mediando uma mesa redonda de debates comunitários era simplesmente Sônia Bridge. Sônia no começo da carreira trabalhava na TV, trabalhou na TV Planalto, depois veio para RBS, para Band e depois veio para bar Barriga Verde depois veio para RBS. Ela fazia, ela fazia reportagem e fazia esse programa aos domingos. Então a Sônia teve um problema de saúde e me chamaram correndo em casa para apresentar para mediar o debate, porque na época, bom, eu sei que eu fiz todos os programas locais, é, foram comigo. Terminou com os gols do Fantástico, e tinha os gols do Fantástico depois do Fantástico, que era eu quem fazia pela relação com, com o esporte. Narrei o jogo, que teve à tarde, e fiz os gols do Fantástico, depois subi para a TV para fazer. Então foi o domingo Mota, era... eu Um dia, por curiosidade, ainda vou puxar a data, viu só para guardar. Mas é, voltando então, quando chegou a informação de que o Fabião iria, pô, foi uma alegria muito grande para todos nós. É, ele, o gurizão ainda, entre aspas, independente da idade, Fabiano está com 40, 40 e pouco, não parece, o gurizão novo para caramba, surpreendeu até o Bonner com a idade que, que disse ter. É, quando o Fabiano veio de Porto Alegre para cá, ele foi trabalhar comigo na CBN, ele era meu repórter na CBN e era repórter do Jornal do Almoço. E ele brincava muito com a, com a seguinte com a seguinte ideia. Ele, ele brincava. Só um minutinho, por gentileza, agora sim. E ele brincava muito com a, com a ideia de que é... <laughs> o Bibo Pai e o Bob Filho tinham aquele desenho, e, e a turma você poxa, mas você, você tenta seguir a, o estilo do Mário e tal, você cria o teu estilo, ele dizia assim: não, calma lá, eu ainda estou me aperfeiçoando, eu sou jovem ainda, eu gosto muito de ver o Mário apresentando, tal. então era o Bibo Pai e o Bob Filho, aquela historinha dos dois. O apelido era esse. Então, quando ele, quando ele é, quando chegou a informação, ele veio falar comigo. Disse, Mário, caramba, cara, pô, é você que tinha que ter ido, você tem 30 anos. Eu falei, Fabiano, não era eu que tinha que ter ido, era você que tinha que ter ido, que você foi sorteado, cara, e você tem total competência de apresentar, e eu sei que vai fazer um trabalho maravilhoso. Bom, a conclusão é, é assisti-lo e perceber que ele foi muito bem, ao ponto de continuar entre os plantonistas, todos os, os que apresentaram. É, sorteados continuarão na escala de plantão eu naturalmente não não porque não fui o um sorteado eu, eu recebi uma espécie de homenagem de carinho é, ao ser convidado para completar o par com a Lídia para representar todos os demais âncoras que não tiveram a oportunidade de ir. então eu não sabia não tínhamos a menor ideia de que isso aconteceria eu fui avisado na segunda-feira à tardinha 5 horas da tarde eu estava indo para o sul do Estado, estava na estrada, fazer um evento na cidade de Araranguá, tocou o telefone e me ligaram. Mário, você tem que voltar correndo, Que amanhã você tem que ir para o Rio. Quarta-feira você tem que estar lá, você vai fazer o Jornal Nacional sábado. Eu? É. Mas o que, que houve? Eu disse, não, mas convidaram para você representar os demais pelo teu tempo de trabalho, pela tua, pela tua permanência no jornal durante tanto tempo, no mesmo telejornal, tá, tá, tá. e foi aquilo que o, que o William Bonner disse na sexta-feira, e que eu confesso me emocionou mais do que apresentar o jornal nacional no sábado e foi exatamente uma fala espontânea porque talvez pouca gente saiba mas quase quase todos não eu tenho a impressão de que a exceção do dia da morte do Gugu que eles não puderam antecipar é, a gravação do último bloco da sexta-feira com a dupla que estava lá para se apresentar eu não lembro quem era é, foram dois, dois casais apenas que não deu para gravar o bloco da sexta-feira e o bloco teve que ser ao vivo. No nosso dia, o bloco teve que ser ao vivo, porque houve um, um assalto num boteco no Rio de Janeiro. Um cidadão com a faca lá fez, fez quatro, cinco reféns e eles tiveram que ficar aguardando o desfecho daquilo até próximo do jornal para saber se ia ter que entrar no último bloco, alguma coisa ou não. E acabou resolvendo o massacre lá por volta das sete e meia, mas aí não dava mais tempo de gravar o último bloco. Então, aquele bloco que vocês assistiram, em que nós fomos apresentados, eu e a Lídia, em que, em que eles mostraram o Rio Grande do Norte, com aquelas belezas naturais todas, e, e, e o William justificou por que eu estava lá, porque dois de Santa Catarina, foi ao vivo. Nós não tínhamos a menor ideia do que viria, que tipo de pergunta, nem o que. Enfim, foi. Mas foi muito, muito. Foi uma experiência de muita sensibilidade, sabe? A gente teve muita. Como é que eu vou dizer? Eu me senti, eu me senti fazendo o jornal do almoço, conversando com eles, como fizemos nos três dias anteriores nas reuniões de pauta, que, aliás, foi a grande, a grande sacada para todos nós. Nós participamos do fechamento de três jornais nacionais. Para quem trabalha em afiliada, você imagina, perceber como é feita a discussão, uma definição de pauta, quem é responsável pelo quê, como isso funciona. Foi maravilhoso. Eu confesso a você que foi uma experiência é, fenomenal. Essa é a primeira curiosidade. A sexta-feira foi ao vivo, e no sábado? Pouca gente sabe. Recentemente, o Bonner e a Renata tiveram um problema na escalada do Jornal Nacional. Picou a, a, a máquina e começou a dar tilt para lá e para cá. Eles tiveram que tirar do ar. Veio para o Bonner e o Bonner explicou aquilo que ninguém quase sabia, que acho que a escalada é gravada, gravada meia hora antes. Por quê? Porque a escalada ela tem que ir com um pique muito bom, que é para chamar a atenção, prender as pessoas. É, normalmente a escalada é cheia, é coberta por FQs com imagens sobre as notícias. É, isso tudo é feito com tranquilidade, se não ficar muito bom na hora que grava, vai para mesa de edição lá e editam ainda mais ainda sobre aquilo, tal, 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 tal. E deu aquele problema ali. Pouca gente sabe, mas não foi a primeira vez que deu esse problema. O outro dia que deu esse problema foi comigo e com a Lídia só que conosco a matéria nem entrou, simplesmente sumiu da máquina. Já foi o primeiro sinal lá atrás de que tinha algum problema. Eu e a Lídia prontinho, entra lá, Crefisa oferece, tchan, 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 tchan. Jornal Nacional, tá, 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 Nós tínhamos gravado meia hora antes a escalada, estava bonitinha, cheia de imagens cobrindo e tal. E eu e a Lídia prontinho para entrar, disse, boa noite, na primeira notícia. É, de repente, entra um fade. 23 segundos quase de fade. E aquela gritaria no nosso ouvido: Aperta, vamos, soltar a escalada. A escalada. Então, não, já apertei, não funciona. Não, e agora, o que, é que fazemos? E agora, o que se faz? Quer dizer, puxa vida, por mais que seja a competência do Jornal Nacional, por mais que seja um monte de gente para resolver todos os problemas do mundo. O que é que vai se fazer numa hora dessa? Quem é que imaginava que ia sumir com os dois estreantes no último Jornal Nacional de Celebração de 50 Anos? O que fazer agora? Eu me lembro de ter dito para é a menina que era a nossa diretora de estúdio ali. Aliás, era um rapaz. É, durante a semana toda foi uma moça, mas no dia, no sábado, ficou um rapaz. Eu me lembro de ter olhado para ele e dizer assim: ó, oh, nós temos a escalada aqui no papel manda soltar, a gente faz ao vivo, foi o que eu falei, Lídia, vamos ao vivo, né? O fato é que se não achar escalada, vamos ao vivo, não tem, não tem alternativa. Aí o diretor de TV entrou no nosso ouvido e disse, podemos ir ao vivo, pessoal? Então, tudo bem com vocês? Tudo bem, vamos lá, pau na máquina, vamos lá, fazer o quê? Então a escalada que você assistiu você vai perceber que não tem imagem nenhuma cobrindo, ela foi uma escalada seca, curtinha até certo ponto, mas dando conta do que tinha que ser, dando conta do recado. E nós fomos para o ar ao vivo com a escalada, e imediatamente entrando a matéria, aquela câmera que dá a volta e chega no enquadramento final do JN, no meio dos dois apresentadores, tem um trilho muito legal em cima. Aquela câmera é apelidada de Santa Clara. A Santa Clara, aquilo também foi gravado, mas aquilo estava na máquina. Tanto que nós entramos ao vivo com a, com a escalada, com as manchetes, terminamos as manchetes, entrou aquela imagem gravada. Quando terminou, foi o tempo da gente poder respirar para entrar com as notícias a partir dali. Por que, que chama Santa Clara aquela câmera lá? Porque Santa Clara é a padroeira da televisão. Então eles brincam, quando tem algum problema com alguma câmera, com algum problema no estúdio, põe a Santa Clara no ar. Aí. A Santa Clara entra lá de cima faz um movimento quer dizer você pensa até que aquela imagem foi produzida para ser daquele jeito está distante às vezes do apresentador ele continua falando tá? até que eles consigam consertar tá? o que está de problema mas acabou sendo uma experiência maravilhosa quem fecha o jornal do sábado não é o Bonner e a Renata eles não vão à TV no sábado nesses casos não iam na TV tudo era discutido, trabalhado até sexta-feira, no fim do Jornal Nacional. E os dois apresentadores ainda permanecem na emissora até as 10 horas da noite, até a chegada dos apresentadores do Jornal da Globo, nos estúdios do Jornal da Globo, que não é no mesmo estúdio. Por quê? Porque se tiver um, um, uma notícia de última hora, um plantão, os apresentadores estão ali para cobrir. Então nós ficamos no plantão da sexta e no sábado. Chega o, o, chegam os, os, fecha, os fechadores do Jornal Nacional do Sábado E de repente alguém me diz assim Olha, quem vai fechar o jornal no sábado com vocês É um menino que fecha o jornal da Globo em São Paulo Ele pega o avião sábado de manhã E vem para cá, fecha o Jornal Nacional do Sábado E ele está chegando aqui, olha lá Está ele lá Aí abre a porta, desce o morenão E aí pessoal, tudo bem? Eu li e falei, pô, eu conheço eu conheço, cara. Pera aí, pera aí, não é possível. Eu conheço quem é. Ele chegou, olha, aí meu professor, <laughs> meu professor, eu, né? <laughs> o cara que ia fechar o jornal. Eu falei, Meu Deus do céu. Quem hoje fecha o jornal da Globo em São Paulo e fecha, e fecha e fechava o, fecha o jornal nacional do sábado, tinha sido meu repórter, meu que eu digo, tinha sido repórter da RBS em Joinville. Começou como repórter em Joinville. Depois passou para edição, direção de TV, de TV e depois foi embora para São Paulo. Estava na, na, na Globo em São Paulo há uns 20 anos mais ou menos. Quando eu percebi, então você imagina, é, o Gonzaguinha tem uma música chamada Caminhos do Coração é, e essa música tem uma letra que fala assim: há muito tempo eu saí de casa, há muito tempo eu caí na estrada. Há muito tempo eu caí na vida, é assim que eu vivo e é assim eu sou feliz. Principalmente por poder voltar a todos os lugares onde eu já cheguei e encontrar um prato de comida, um abraço amigo, um canto para dormir e sonhar. E aí ele vai falando sobre a beleza que é você encontrar outras pessoas, porque toda pessoa sempre é as marcas das lições diárias de outras tantas pessoas. Como é bom você caminhar nessa, nos caminhos que nos levam às, as, as palmas das nossas mãos. São os caminhos que nos conduzem direto ao coração. E vai por aí fora. É uma música linda, chama Caminhos do Coração. E eu sempre acreditei na prática o que essa música propõe. É, é muito bom você poder voltar a todos os lugares onde você já chegou e encontrar um prato de comida, um abraço amigo um cantinho para dormir e sonhar. Eu quero agradecê-los por essa oportunidade de conversar com vocês e contar um pouquinho da, das histórias de por onde eu cheguei, por onde eu passei, com quem eu convivi. E eu juro que eu gostaria que todo mundo tivesse as mesmas oportunidades. E se não tem oportunidade, provoque-as. Mas não fuja, não fuja da sua existência, porque ela é simplesmente. O maior presente que você recebeu do grande arquiteto do universo. Um beijão no coração de vocês todos.